Arena Casa Cor Ribeirão Preto 2021 traz agora um ambiente sensacional. A união de sustentabilidade com funcionalidade. Muitas vezes em ambientes de agronegócios é impossível se ter um escritório. Não existe uma sede, não existe uma sala disponível. E como fazer para se ter um ambiente no meio do nada? Pois é, este é um projeto de Lauro Machado, da Ato Interiores, que traz um ambiente, o escritório agro, dentro de um container. Um container que pode estar em qualquer lugar. É agora com você, o escritório agro. O espaço foi projetado para ser inserido em qualquer local, tanto na fazenda quanto na sede da fazenda ou até mesmo no meio da plantação. Home Office Agro, venha comigo que eu vou mostrar para vocês tudo que tem o projeto. Vamos começar aqui pelo esse canto que a pessoa pode trabalhar, o fazendeiro pode trabalhar e também pode descansar numa poltrona, ter um conforto. Eu quis trazer um pouco do campo para dentro do home, que algumas peças que remetem, como capim dourado, trigo, os painéis de milharal e temos também flor do algodão. O projeto é um projeto sustentável, nele consistem itens que são sustentáveis, como essa manta, que é uma manta termoacústica, feita de material ecológico, esse ripado da parede, que também é um material ecológico, não é madeira, e tem toda essa pegada, que você pode levar ele para qualquer local que traz essa ideia para dentro do mundo agro, porque o mundo agro é sustentável. Esse canto faz parte também do conforto. Quero agradecer a Máxima Gourmet, que nos ofereceu essa cervejeira que compõe o ambiente. Aqui temos uma vitrola, que eu quis usar essa peça como uma peça de memória afetiva, que todos nós temos uma peça de memória afetiva, e nada melhor no escritório para trazer peças que tenham significado para a gente. E não poderia faltar a mesa de trabalho, porque afinal de contas, aqui é um lugar de negócio. Bem-vindos ao espaço Home Office Soleil, gente. Esse é o espaço criado pela Avor, projetado pelo Eduardo Franco. Nesse espaço aqui, a gente trouxe o máximo de tecnologia que a gente acredita ser útil para a construção civil, tudo em um lugar só. Aqui a gente tem a apresentação do espaço em realidade virtual, em que o que é interessante, esse espaço que a gente está ali faz parte de uma casa que a Avor projetou e disponibilizou à venda no condomínio IP Branco. Então você consegue visitar fisicamente o espaço que é o home office, o lavabo do home office, e visitar na realidade virtual a casa completa. É uma maneira que a gente mostra para os nossos clientes, a gente faz eles entenderem o espaço. É uma forma de fazer uma casa de alfaiataria, onde a pessoa vista ela como se fosse uma peça de roupa e experimente para ver se isso faz sentido de verdade ou não. Na casa completa, tudo é automatizado, tudo é feito para que a casa trabalhe a seu favor. Os brises são automatizados, então a gente consegue abrir e fechar, tanto por comandos do celular, quanto por sensores, né? Então isso é interessante. Tudo funcionando aqui para você testar. Iluminação, tanto por controle de voz. Então o que é legal? A tecnologia de planejamento de obras, ela muda para poder fazer com que você tenha uma obra organizada, planejada, coesa e com qualidade de construção. Tudo isso porque a gente trabalha com construção virtual. Na verdade, a gente tem um gêmeo digital sendo executado antes da obra. É muito mais importante essa obra simulada do que a obra real, porque é ali que a gente testa todos os erros, todas as possibilidades, tudo que tiver do projeto que precisa ser resolvido em fase de projeto, para que a obra seja um passeio. Tudo isso começa na realidade virtual, onde a gente valida de verdade e o cliente entende integralmente o que é o projeto dele, para ver se faz sentido ou não. E se não fizer sentido, tem que ser alterado. E a Avor faz casas de alfaiataria, casas sob medida para quem vai morar.